Segunda semana de season concluída, e com isso a comunidade já descobriu que o marketplace tá meio quebrado. Além do mais, o Cid recebeu uma atualização melhorando um pouquinho a situação do DirectX e junto novas skins especiais e conjuntos polêmicos do R6 Share. A gente também vai conversar melhor a respeito sobre a situação do anti-cheat, que tá um pouquinho preocupante. Começando pelo tópico mais importante, a otimização. Na semana passada, a Ubisoft anunciou o patch 3.1 que prometia diminuir o stuttering do DirectX 12. Aquelas travadinhas, sabe, que vai dando? Então, a atualização foi liberada essa semana corrigindo esses probleminhas e também erros de crash que tava rolando. Eu joguei durante esses dois últimos dias pós-atualização e o DirectX 12 tá rodando bem melhor, mas é aquilo, né? Longe de tá liso ainda. Essa atualização também resolveu alguns probleminhas de início de season, incluindo aqueles bugs bizarros da Scopus toda bugada, fazendo tipos e tela final quebrada, enfim. Enquanto isso... Por aqui a gente continua ainda sem saber como que a gente vai conseguir fazer live, porque o DirectX 12 ainda dá conflito com o meu PC e o DirectX 11 é aquilo, né? 97% de uso da GPU e também quase explodindo o PC. Continuamos sem saber o que fazer pra voltar com as lives, mas em algum momento vai dar certo, confia. Inclusive, teve uma galera que não entendeu muito bem essa mudança, então vamos lá explicar. O DirectX 12 ele funciona melhor em máquinas mais poderosas, enquanto o DirectX 11 em máquinas mais fracas. A diferença é que, teoricamente, o 12 ele oferece uma qualidade gráfica melhor e um uso melhor da sua placa de vídeo, o que acaba resultando em mais FPS. E de acordo com o post no subreddit do R6, os devs removeram o Vulkan e definiram o DirectX 12 como API padrão por uma decisão técnica. Então provavelmente eles fizeram essa mudança por causa de algum plano mais ambicioso para 2025. Outro tópico importante é sobre os cheaters. A começar pelos consoles, não teve nenhuma atualização a respeito dos adaptadores e dos macros. Vocês comentaram bastante no último vídeo que o negócio tá feio, papo de gente macarada pra tudo quanto é lado e não toma ban. Mas por enquanto, nenhuma novidade no mousetrap. Já no PC, na primeira semana de season, o negócio tava bem legal. Gente falando que pegava ou poucos cheaters ou não pegava nenhum. O que não é o caso agora, que parece que tá infestado de novo já. Eu mesmo não tenho como opinar, eu joguei pouquíssimo essa temporada, eu acabei de entrar no Ouro 5 pra vocês terem noção, mas baseado que os devs já tinham revelado que essa mudança do fortalecimento binário era algo para longo prazo, então era de se esperar que eles não solucionassem tudo já logo de cara. Passando agora para os novos cosméticos, recentemente a gente teve um vislumbre melhor das skins sazonais do Membership. O Maverick, que aparece aí, é o primeiro pacote épico de setembro agora, não tem nada demais, e o Buck, que é o novo conjunto lendário, né, que a gente recebe um item por mês até completar todo o conjunto. Eu achei bem legalzinho, ele parece ter poucos detalhes animados, diferente do Warden, mas vamos ver, né. A skin de arma da C8 do Buck e o pacote do Maverick chegam nesse sábado para todos os assinantes. Lembrando que se você quiser receber o segundo card animado do Cid, você precisa assinar os 3 meses de Twin Shells. O primeiro card da Operação New Blood foi bem legal, vamos ver como que vai ser esse segundo, né? In-game agora falando, já tá disponível o novo pacote do Enlabs para Solis, um pacote de 1080 créditos R6 para quem tiver o passe de batalha premium com uniforme, skin de arma, amuletinho e um fundo de card bem bonitinho também. O pacote em si é uma das colaborações que a Ubisoft definiu para essa temporada, mas é meio bizarro pensar que antigamente as skins do Enlabs eram gratuitas e você podia conseguir através de desafios, e hoje elas são pagas, né? Além dele, também chegou um segundo pacote novo em parceria com o Arknight. O pacote já tá disponível na loja por exatos 1 ponto de credibilidade para você desbloquear e conta com fundo de cartão e amuletinho temático. Esse jogo, né, o Arknight, ele já recebeu algumas colaborações com itens do Rainbow Six, recebendo operadores e tudo mais, e agora chegou a vez da Ubisoft também receber um pouquinho do Arknight dentro do Siege. E claro, 10 novas skins de time chegaram ao jogo. No caso, essas skins são do Tier 2 do R6 Share, o que quer dizer que não tem uniforme e headgear exclusivos, e sim apenas skin de arma e fundo de card. E por isso elas são mais baratas, 720 créditos R6 ou 648 se você for assinante do passe de batalha premium. Além do mais, as primeiras skins de time do R6 Share foram reintroduzidas na loja por algum motivo, então se você quiser as skins lá de 2018 ou 2019, você já pode conseguir. Para começar, a skin da Kia, né, da D Plus Kia, para M590-1 de diversos operadores, também numa pegada meio cartunesca, puxado por um verde. Bonita, não vou mentir. Fundo bem padrãozinho também, bem melhor que aquele Oakley gigante que tinha da última leva. Pacote da Falcons com skin nova pra MP7 de 3 operadores. Isso daqui ficou bem bonito, tem até um detalhe aqui na escrita e tudo mais.
bem diferente mesmo. E o fundo de cartão também naquela pegada verde com o passarinho, com a águia, tudo mais, com os detalhes dourados, bem bonito. Próximo conjunto é o primeiro pacote de skins da Fluxo dentro do R6 Share, que eles já começaram, na minha opinião, com o pé esquerdo, porque não tem nenhum elemento visual da Fluxo, a não ser esses FX bem pequenininhos aqui, que dependendo da resolução nem vai dar pra ver. O fundo de cartão segue a exata identidade que foi aplicada na arma, que também não tem muito a ver com a identidade do time, mas pelo menos é um fundo de cartão bonitinho. Conjunto da Fúria, que na minha opinião, pô, essa 12 aqui ficou linda. A gente já recebeu algumas skins de armas pra M591, mas essa daqui, cara, animal. Eu só não entendi muito bem o que era pra ser esse bicho, se era pra ser uma pantera, alguma coisa. Dá pra ver aqui um olho, uns dentes, mas enfim, um negócio meio pichado aqui em toda a parte do cano da arma, pô, animal. Aí o fundo de cartão também, uma parada mais pichação e tudo mais. Não seguiu muito a paleta de cores da equipe, mas eu vou passar um pano porque ficou muito bonita. Outra organização fazendo sua estreia no R6 Share, M80, com uma skin novinha pra P90 do Hulk, do Doc, também pra da Solis, principalmente pra da Solis, né, que eu acho que é a mais utilizada no momento, com alguns detalhes assim meio químico, atenção, né, de perigo, de danger e tudo mais. Gostei da paleta de cores, achei que ficou bem animal. Fundo de cartão segue essa mesma estética, ficou um pouquinho mais discreto que a skin de arma, mas eu gostei. Uma nova skin da Scars, né, pra esse ano de 2024, mais do mesmo, né, aquela parada cartonesca, cheio de anime, que é a Elevate, diversas outras ordens já fizeram no passado. Não sei se é a primeira vez que eles estão aparecendo na R6 Share, vou ficar devendo essa informação. Fundo de card, pelo menos, é bonitinho, abstrato. Pacote novo da Sonics. Tá, skin nova da Sonics. Skin da Team Secret. Skin da Sonics. Skin da Team Secret. A skin de arma, pelo menos, ficou bonitinha. Eu achei até o design dela um pouquinho melhor que o da Team Secret, mas enfim. Fundo de cartão, por algum motivo muito óbvio e muito claro, me lembrou Dragon Ball. Achei bem bonito também, mas eu não sei se vai dar match com muitos operadores, não. Vivo Cage também fazendo a sua estreia no R6 Share, com um pacote de skin que, na minha opinião, é o que mais tem a identidade do time. A M80 e a Vivo Cage, pelo menos até agora, eles conseguiram manter ali a paleta de cores, identidade do time. Mas de resto, mano, a galera tá se perdendo um pouquinho no design das armas, mano. O fundo de cartão, pelo menos, é bem legal também. Mas uma nova skin da W7M, dessa vez eles fizeram uma parada completamente diferente da paleta de cores dele, né, puxaram aquele tom McDonald's, né, vermelho com amarelo, tem até um azul com um roxo aqui na parte do cano com a escrita do time, design principal que é o touro aqui super nervoso na parte que não aparece dentro do jogo, até porque como a gente já sabe daqui mais ou menos do gatilho pra frente que aparece dentro do jogo, então todo esse detalhe do touro a gente não vai ver muito bem. Aqui eu não entendi se tem algum detalhe com touro, alguma coisa assim, mas fundo de cartão pelo menos é animal, fundo de cartão não tem como negar que isso daqui é obra de arte, tá? Isso daqui é 10 de 10. E a última skin, eu acho que também é de uma organização que tá fazendo a sua estreia, que é a Wild, uma skin pra Deagle, se eu não me engano é a primeira skin de Deagle que a gente tem no R6 Share, posso estar falando besteira. Pô, é legal quando eles variam as armas, né, variam os operadores, só tá faltando agora skin de time pra escudo, mas enfim, o design ficou bem legal, né, uma águia, um gavião, alguma coisa assim mais com um choque de eletricidade, de trovão, ficou bem legal mesmo. Só que essa skin aqui, ela tá me lembrando um pouquinho uma skin que existe lá no CS também pra Deagle, cara, não sei se é a mesma paleta de cores, eu não sei o nome daquela skin no CS, mas batia que o olho me lembrei daquela skin, viu? E o fundo de cartão, os olhos assim da coruja, da águia, não sei, do gavião, enfim, os olhos dessa ave destacados aqui no cartão, bem bonitinho também, mano. E essas são todas as novas skins de time que chegaram nessa leva pra Operação Twin Shells. Eu sei que tem muita gente que gosta dessas skins com detalhes de anime, né, essas paradas meio cartunescas, não me entendam mal, as skins estão super lindas, elas estão muito bem produzidas, mas vamos combinar que já deu, né? Tem skin Ctrl-C e Ctrl-V aqui no meio, tem skin do CS dentro dessa lista, tem de tudo um pouco, menos skin de time com a identidade do time. Infelizmente, várias orgs acabam se limitando nessas ideias de time porque vende bastante, não tem como negar. Mas eu acho meio triste, porque se comparado com a R6 Share lá de 2018, as skins hoje elas não têm nada a ver com a identidade do time. Parece muito mais que a gente acabou de receber uma nova leva de skins de anime criadas por organizações de esportes, tá ligado? Tem uma galera animal criando umas conceitos de armas absurdas pela comunidade. No CS, por exemplo, através da oficina da Steam, a comunidade cria uma arma mais linda que a outra. E a gente ainda fica nessa, limitado, de ter que ter algum elemento cartunesco, senão a skin não vende, as organizações também sabem disso. E por fim, nessa temporada, o Marketplace passou por atualizações, onde agora você consegue vender e comprar skins por um valor mínimo de 10 créditos R6 ou por um máximo de 1 milhão de créditos R6. Além do mais, diversas novas skins foram introduzidas no Marketplace, enfim. Só que qual que é o problema? O que aconteceu com o Marketplace, né? Agora ele se tornou uma plataforma que você só consegue, basicamente, se livrar de skins, porque lucrar mesmo é quase impossível sem uma skin super rara nas suas mãos. Antigamente, você conseguia lucrar um pouquinho com a restrição que tinha ali do mínimo de 120 créditos
créditos R6, só que agora é super difícil você ver alguém querendo pagar mais de 100 créditos R6 por uma skin que não seja ultra rara. E quando você vende por 10 créditos, ainda vai ter os 10% da Ubisoft que vai te comer um crédito R6. Sendo bem sincero, eu já acho meio errada essa ideia da Ubisoft vender novas skins adicionadas ao Marketplace como parte da temporada, como se fosse um conteúdo sazonal. Pô, adiciona todas as skins e deixa a galera ser feliz, teoricamente era pra ser tão simples. E ainda tem agora essa atualização nos preços, que pra mim não faz o menor sentido, você matou qualquer chance que a galera tinha de lucrar com a plataforma. Pode ser que eles alterem isso na atualização de meia temporada em outubro, mas eu acho bem difícil. Lembrando que pra essa temporada, além de mais balanceamentos, o bug da IBAN Elite com o X-Kairos padrão finalmente será corrigido depois de anos. Mas e você, concorda com a ideia de que o Marketplace foi extremamente nerfado? Você curte as skins de time cartunescas ou queria algo mais realista? Comenta aí abaixo sua opinião sobre essas novidades pra gente saber. Por hora eu vou ficando por aqui, mas muito obrigado pela sua companhia durante todo esse vídeo e muito obrigado a todos os nossos membros também que continuam apoiando o canal vídeo após vídeo e fazem participações especiais nesse momentinho especial de agradecimento. No geral, eu espero poder contar com a presença de todos vocês por aqui no meu próximo vídeo e... até mais, galera, fiquem com Deus!